Dr. Pedro Proença, estamos a falar de um número elevado de arguidos e por isso esta demora também em se conhecer as medidas de coação. O Ministério Público pede pelo menos prisão preventiva para 8 dos 37 arguidos. Não me surpreende, boa tarde a todos. Não me surpreende esta promoção do Ministério Público. A demora parece-me absolutamente aceitável no contexto de uma diligência que envolve tantos arguidos. À partida, o facto de amanhã o juiz de instrução criminal irá proferir a decisão relativamente às medidas de coação, parece-me crer que alguns dos arguidos terão optado por não prestar declarações nesta fase, senão certamente que íamos estar aqui muito mais tempo à espera dessa decisão. Eu estava curioso em relação à postura dos arguidos nesta fase, se havia ou não uma postura colaborativa com a Justiça. Não me parece sinceramente que isso tenha acontecido. Agora, não me surpreende que o Ministério Público tenha promovido essa medida de coação em função dos factos, mas também porque não promover a medida de coação máxima seria, no fundo, desvalorizar esta investigação. Isto é, se o Ministério Público chegasse à conclusão que não havia aqui indícios suficientes para promover essa medida de coação, pelo menos para alguns dos arguidos, isto traduziria claramente que havia aqui falhas graves no plano do probatório e que o acervo de provas que foi aqui angariado no âmbito desta investigação e destas diligências não eram suficientes para tal. E, portanto, não me surpreende essa promoção, é coerente com aquilo que foi até a própria postura da Polícia Judiciária e do seu Diretor Nacional quando veio a público anunciar estas detenções e, portanto, à partida, eu estou convencido que o juiz vai, com certeza, relativamente àqueles que o Ministério Público promoveu a medida de coação máxima, vai, de facto, decretar a prisão preventiva para alguns destes elementos. José Pedro. Muito bem. João Amaral Santos, há mais ligações de membros do Grupo 1143 ao Partido Chega, que são, de resto, reveladas hoje na edição do Correio da Manhã, nomeadamente segurança que elementos do grupo fizeram a um deputado do Partido Chega, que, entretanto, já veio rejeitar essas informações. Precisamente. Aliás, a forma como nós temos percebido que o Grupo 1143 e alguns elementos do Partido Chega normalmente conviviam sem grandes problemas, vem, de facto, comprovar que havia aqui um comungar de alguns ideais entre o Partido Chega e o Grupo 1143. Aliás, eu acompanho este fenómeno da extrema-direita há já alguns anos em Portugal. Este grupo era liderado, como nós sabemos, pelo neonazi Mário Machado, que ao longo dos anos teve vários projetos de ódio. Este é apenas mais um. Eu recordo-me do Frente Nacional, do Portugal Amerskins, do Nova Ordem Social, dos Blood and Honor, só para recordar aqui alguns. O Grupo 1143 surge com esta força neste momento e com esta capacidade de recrutar pessoas e com esta capacidade de se organizar numa estrutura com núcleos, com pessoas com funções e com capacidade de angariar financiamento, porque nasceu no contexto certo. E o contexto certo é um contexto social e político. A partir de 2019, eu penso que não é por acaso que o Diretor Nacional Luís Neves da Polícia Judiciária faz essa referência. A partir de 2019, os crimes de ódio aumentaram 7 vezes em Portugal. O que significa que se abriu uma janela de oportunidade para que este género de grupos vingasse. E abriu-se, sobretudo, uma oportunidade para Mário Machado finalmente conseguir o seu projeto que tanto sonhava, que era um projeto cívico, para transformar a sociedade naquilo que ele considera ser uma sociedade mais correta, que é, naturalmente, com ideais supremacistas brancos. Quando nós ouvimos André Ventura a dizer algo como que não será o Presidente da República de todos os portugueses, estamos a dividir os portugueses entre bons e maus. E é precisamente isto que os movimentos de extrema-direita fazem. Considerar que uns são menos humanos que outros. Quando André Ventura tem discurso anti-imigração, fala de substituição demográfica ou de remigração, que são teorias na prática neonazis. Naturalmente que os membros do Grupo 1143 sentem-se identificados com o Partido Chega. Quando o André Ventura fala de 3 Salazares, são precisos 3 Salazares para endireitar o país, naturalmente que aqueles que não acreditam nas democracias liberais ocidentais vão aproximar-se do partido. Mas, João, não sentes que há também um aproveitamento por parte dos elementos deste grupo ao Partido Chega? Ou seja, elementos que se infiltram em várias concelhias do país
e que depois acabam também por conotar o partido desta forma. Isto porquê? Porque, como tu estás a dizer, o partido tem um discurso diferente dos outros, ou seja, com aquilo que acabaste de dizer. Eu não diria diferente, diria extremista. O facto de ter um discurso radical faz com que pessoas radicais se sintam identificadas com os valores que o partido partilha. Mas até mais do que aquilo que defende, ou seja, até exacerbando aquilo que o partido defende. Vemos um dos elementos, por exemplo, que foi expulso porque num dos congressos do partido disse que as mulheres que abortassem deviam ser retiradas aos ovários. Sim, exatamente. Portanto, ou seja, isso é uma mensagem já para lá daquela que é a mensagem que naturalmente, o partido passa. Nós estamos a falar de um grupo que incita ao ódio, que está associado à extrema-direita, que não acredita em sociedades multiculturais e que, nas casas destes membros, quando a Polícia Judiciária entra pelas suas casas adentro, vão encontrar soqueiras, tacos de beisebol e tudo aquilo que são elementos que normalmente são associados a esta extrema-direita violenta. Aliás, nós temos ainda ontem, depois da detenção, são 2 membros que foram candidatos autárquicos do Chega, são de Guimarães. 2 dias depois dessa detenção, nós tínhamos em algumas paredes do Centro Histórico de Guimarães cruzes suásticas, mensagens racistas, estamos fartos de pretos, não sei se era exatamente isto, mas era algo do género. Sim. Até podem ser consideradas... Isto é um discurso, isto são mensagens criminosas, não é? Criminosas, e podem ser consideradas naturalmente até mensagens de apoio a estes 2 indivíduos que foram detidos. Eu não estou a dizer que o Partido Chega possa ser confundido com aquilo que são os atos criminosos destes indivíduos. O que eu digo é que o discurso do Partido Chega legitima que estes indivíduos... Cria o clima ideal. Porque introduz no espaço público uma narrativa de ódio. E normalizando essa narrativa de ódio, banalizando essa narrativa de ódio, estes extremistas sentem-se mais à vontade para, mais uma vez, emergirem. Porque sempre que eles emergiram, isso aconteceu porque houve o contexto social e político para que isso acontecesse. O próprio Partido Chega existe porque há um contexto internacional que lhe é favorável. O Partido Chega tem um guião que é seguido por outros partidos radicais de direita europeus, tem uma presença nas redes sociais, como nós sabemos, junto das populações, das gerações mais jovens, que facilmente manipula e radicaliza. E, portanto, como estávamos aqui a dizer, o ambiente favorável para que este género de movimentos civis surjam como braço armado destes projetos políticos mais extremistas e radicais. Aliás, tu estás a falar do caso das escolas e é importante olhar, numa escola secundária em Guimarães fez-se uma simulação das eleições presidenciais. Houve 1058 votantes e há alguns resultados. Por exemplo, o João Coutinho de Figueiredo teve 230 votos, André Ventura teve 209 votos, António José Seguro 137 votos. Ou seja, isto mostra também que os mais jovens, e neste caso estamos a falar de André Ventura e de João Coutinho de Figueiredo, tiveram nesta campanha uma presença muito forte nas redes sociais. As redes sociais são a base disto. São o veículo. São o veículo. Se nós perguntarmos hoje a jovens entre os 14 e os 16 anos quais são os políticos que eles conhecem, uma vez que, infelizmente, os órgãos de comunicação tradicionais começam a ser menos populares nessas faixas etárias, os políticos que eles conhecem são aqueles que estão presentes nas redes sociais. E a verdade é que os partidos de direita, nomeadamente os mais radicais, conseguiram perceber isso mais cedo e conseguiram estar presentes nos locais onde os outros políticos mais do arco democrático, digamos assim, não estão. E, portanto, é uma situação que temos que resolver, porque, tal como em todos os outros fatores da nossa sociedade, é na educação que tudo começa e que tudo pode acabar. Deixa-me só dizer uma coisa muito rápida, antes de passares a palavra aqui ao André. Só dizer o seguinte, quando nós vemos as imagens destes indivíduos algemados a serem presentes ao tribunal, permite-nos fazer uma pergunta: de quem é a culpa disto? E quando eu estou a falar de quem é a culpa disto, obviamente estou a estender àqueles que ultimamente, nos últimos meses, ou talvez nos últimos anos, têm procurado um discurso de incendiar o sistema.
E, portanto, o incendiar do sistema, quando se traduz numa mensagem política, vai criar no ideário destas pessoas que estão radicalizadas uma ligação, uma conexão. E isto, para partirmos daquilo que é um discurso que se pretende político para a radicalização, é um passo muito pequeno. Por isso é que eu aqui já várias vezes apelei à responsabilidade das pessoas que ocupam cargos políticos, porque não podem dizer que não conhecem esta realidade, que são inocentes a esta realidade, porque sabem perfeitamente que este discurso, por linhas tenues que tem com a radicalização, vai alimentar o quê? Vai alimentar a ideação extremista destas pessoas. Claro que nós juridicamente podemos dizer assim, bem, há responsabilidade penal destes dirigentes políticos, bem, a não ser que haja aqui, no âmbito deste inquérito, uma prova clara que há uma ligação efetiva entre estas ações e os responsáveis, é uma coisa. Agora, temos que dizer claramente isto. Há aqui uma responsabilidade política enorme neste tipo de acontecimentos. E estamos a atirar gasolina para a fogueira. E, portanto, à partida, eu volto a dizer, vem aí mais uma ronda de eleições presidenciais e vamos ter necessidade de ter aqui um discurso minimamente equilibrado face a este cenário, porque eu, para já, também não acredito que estes 37 que foram detidos sejam apenas os únicos ou sejam apenas estes que estão radicalizados. E, portanto, vamos ter alguma prudência, algum bom senso e vamos começar a perceber o seguinte, que há determinado tipo de valoração política que dá fogo e dá energia a este tipo de movimentos. E, portanto, quem quer ter representação política no contexto de um Estado de Direito Democrático tem que ter a noção dos seus limites, José Pedro.